volta e hoje é dia de falar sobre bacias Deca. Todo mundo gosta de um banheiro bonito e com aquele toque de modernidade. Mas na hora da escolha da bacia, não é só isso que a gente deve levar em conta. Um produto eficiente oferece mais vantagens para você e para o meio ambiente. Vamos saber um pouquinho mais sobre isso? A Deca produz vários modelos de bacia. Hoje vamos falar da bacia convencional e com caixa acoplada e os seus benefícios. Este modelo é com caixa acoplada e este é o convencional, que leva a válvula Hydra. Muitos pensam que as bacias convencionais gastam mais água do que as com caixa acoplada. Isso é mito! A Deca traz uma solução para maior economia nas duas versões. Você pode ter o duplo acionamento tanto nos modelos convencionais quanto nos de caixa acoplada. Esta é uma inovação que a Deca oferece e que garante maior economia no consumo de água. São dois botões que acionam a quantidade certa de água a ser utilizada. O primeiro botão é para descarga com volume reduzido de água e mantém a limpeza que você precisa na bacia, consumindo aproximadamente 3 litros de água, o ideal para resíduo líquido. Já o segundo botão é para descarga completa, que consome aproximadamente 6 litros de água e faz a limpeza total da bacia sem deixar nenhum resíduo. Independente da configuração do seu banheiro, você pode contar com um modelo que te ajuda a economizar mais água na hora do uso. Agora você já conhece os benefícios das bacias Deca. Basta escolher o modelo que mais combina com o seu ambiente. Para fechar, vamos à nossa dica Deca de sustentabilidade de hoje. Ao escolher a sua bacia, fique atento às dimensões. Assim, você terá a bacia correta para o tamanho do seu banheiro.